2018 Triple Crown Champion, Jesse Mendez from Brazil. Mais emocionado da vida, o Gabriel já tinha visto o Edinho ser campeão, o Mineiro também. Foi a primeira vez que eu vi um brasileiro ser campeão mundial de surf, brother. Caraca, cara, animal. Emocionante, não tem nem como. Eu tô até meio pegante, eu tava tremendo com o telefone na mão. A gente aqui no Havaí, cara, não estamos em casa, né? A praia lotada. E... Ah, meu irmão, foi tudo com muito respeito sempre, velho. O moleque é muito guerreiro dentro d'água, merece mais do que tudo. É um fenômeno, um moleque que nasceu com um talento meio sobrenatural. Tá só começando a carreira do cara e a gente nunca vai esquecer desse momento, cara. Nunca, eu nunca vou esquecer, acho que tu também. Não tem como. É isso, galera. Valeu, espero que vocês tenham sentido, espero que vocês possam sentir um pouco dessa energia que a gente sentiu aqui. Acompanha em 360 graus, esse foi mais um vídeo da série Havaí 360, se inscrevam no YouTube, assinem o sininho, dê o like, toca no sininho, comentem, critiquem, nos ajudem. Estamos juntos, isso aqui é pra vocês. Valeu. Obrigado, foi demais.